caramba. Olá, olá YouTube, bem-vindos a mais um vídeo aqui pelo Algarve. Desta vez pernoitámos aqui num aldeamento aqui em Albufeira e vamos agora seguir viagem. Hoje o objetivo é Sagres. Vou ver se pelo meio desta correria do dia de hoje consigo dar uns saltinhos. À partida vou conseguir, não é? Muito. Muitos. Muitos saltos mesmo. Aqui na primeira paragem do dia, a Praia da Marinha, vou aqui às falésias dar o check para ver se está tudo em ordem. Já deixei a zona de Albufeira, estou aqui em Lagos, a paisagem não mudou muito. Mas acho que vou dar um mergulho porque aqui está mesmo bem apetitoso. Estou aqui num sítio que se chama Burgau. E a malta na internet diz que isto é Santorini portuguesa. Aqui a julgar por esta imagem até parece, mas temos que pôr isto à prova. Vamos ter que andar aí pelas ruas a descobrir se isto realmente é Santorini portuguesa. Aqui ao hotel onde vou ficar hoje, já estive ali a falar com o gajo, ele deve ser espanhol porque tem aquele sotaque espanhol, ganda bacana. Amanhã ele diz que nos vai mostrar umas praias de surf e talvez surfar connosco. A namorada dele vai-nos agora fazer uma massagem, por isso estamos bem pá. Hoje foi aquele dia de descanso maroto, mas às vezes também tem que ser, que é para conseguirmos aproveitar isto ao máximo. Vou agora levar as malas para o quarto e descansar mais um pouco, levar a tal massagem, que acho que vai ser nos pés, não sei, espero bem que não, que ela quando olhar para os meus pés vai chorar, e é isso, amanhã dou mais novidades. Prazer, André. Igualmente, Cristóvão. Alessia. Olá, Cristóvão. Pode ser, sim, por favor. Novo dia, já tomámos o pequeno almoço, estamos a arrumar aqui as bagagens, vamos agora sair aqui deste hotel e vamos fazer surf com o dono aqui do hotel. Ele vai nos mostrar umas praias, vamos ver se está bom porque está bué de vento, vamos ver se temos sorte e se surfamos aí com o nosso puto. Posso isso vai ser?
Vamos entrar aqui nesta praia, penso que isto é a Corduama, não vai dar para filmar nada dentro de água porque estou sem câmara para dentro de água, mas já falamos. Olha o puto que eu decuo ali, foi pena eu não ter filmado. Vamos entrar então, vestir o fatinho, pôr o X na prancha e bora. Já voltámos do surf, honestamente não estava nada de jeito. Eu ainda consegui apanhar algumas ondinhas, nada de especial. A Andreia também. Os nossos amigos do hotel ainda estão lá a apanhar umas ondas, mas nós temos coisas para fazer. Agora temos que trocar de roupa e seguir a nossa viagem. Pagam-se 3€ para passar para aquele lado. Acho que vou guardar os 3€.